dreamed the other night. Lowlands, lowlands away, John. My love, she came dressed all in white.
Like we're chasing Cap Inconspicuous, lads!
dress? The Watch will not tolerate the likes of him long. Parece que uma ajuda para desaparecer seria bem-vinda, amigo. El caballero está a despistar los hombres de la ley, amigo. Tres cajas a 10 por tal. ¡Tú! ¡Alto ahí! ¡El canalla intenta escapar! ¡Te daré lo tuyo! Otra vez.
Ya le has oído, Escoria. Vuelve aquí ahora mismo, majadero. Veamos sus tripas. Capitão no mar! Yeah!
Este bordo, capitão, parecem espólios. My name was Captain Kidd, and God's laws I did forbid, and so wickedly I did as I sailed, as I sailed. So wickedly I did as I sailed. Oh, I'm worth it. No aguardo de ordem! Segura-te, vamos bater! Fogo! Acerta-os ali, senhor! Vai derrotá-lo aqui! Fogo! Pronto para atirar! Fogo! Tirou madeiras! Cada pedacinho de pato ao vento! Preparai-vos para o impacto! Arriar sobre joanetes e gâmbias! A este bordo! Espólios boiando aqui, capitão! Put